porque as razões do ódio que a esquerda tem por Bolsonaro é justificado dentro da ótica da esquerda. Veja bem, o Bolsonaro eliminou mais de 100 mil cargos comissionados. Imagina você que está nos acompanhando, 100 mil cargos na mão de um governo de ladrões. É muita coisa. Mudou o limite da Lei Rouanet. Os blogs, e nem precisa dizer quais, ficaram sem a verba, sem aquela dinheirama que recebiam todo mês. Montou um ministério técnico. Cesare Battisti, o ladrão, o assassino, o sequestrador italiano, e foi mandado embora. Os prêmios ditadura estão sendo revistos, porque são verdadeiros prêmios. As invasões do MST caíram assustadoramente, e o próprio MST diz que não está invadindo de medo. Ou seja, esse governo do Bolsonaro é um governo para ser realmente odiado pela esquerda. Uma queda continuada, mensal, nos índices de violência em todo o país. Preste atenção. Fim das verbas para eventos LGBT, STU, VXYZ e sabe-se lá mais quais outras siglas. Fim de editais para a produção de filmes de ideologia de gênero para serem veiculados em TVs públicas. São tantas mudanças, são tantas razões para a esquerda odiar o governo Bolsonaro, que a gente tem que ficar muito atento. 13º para o Bolsa Família. Olha só, como o PT não vai odiar isso? Afinal de contas, isso contempla o mais humilde? Isso contempla aquele que precisa da assistência do Estado? O governo Bolsonaro deve ser odiado pelas ONGs indígenas porque ele vetou, por exemplo, a criação da criptomoeda indígena. Vocês não têm noção, vocês não têm ideia da... Não vou falar a palavra porque ela é pesada, mas vocês não têm ideia do nível de sujeira que existe por trás da questão indígena. Vocês não podem imaginar. É tanta coisa que está sendo desvendada que a criptomoeda é apenas uma mais. Existem índios que não falam português, mas falam japonês, falam inglês, falam francês, falam alemão. Ora, senhores, o Bolsonaro é odiado estranhamente pelos ecologistas quando ele, com uma medida, impediu, por exemplo, que os balancetes das SAs continuassem sendo impressos em jornais. Portanto, com essa medida, o Bolsonaro foi ecologicamente correto. O Brasil está sendo mais procurado por turistas, e turistas com dinheiro, não turista venezuelano, não turista